Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Dani Rodrigues e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui desse canal. Gente, eu tô aqui, ó. Acabei de tomar banho. Lavei aqui o meu cabelo daquele jeito, só passei shampoo e condicionador. E agora eu vou finalizar. Tô iniciando aqui mais um vlog pra vocês. E, nossa, a situação dessa toalha. Tá toda rasgada. Tô precisando de outra, é urgente. E agora eu vou finalizar o meu cabelo porque eu vou sair, gente. Vou levar vocês comigo. Hoje é uma terça-feira, eu saí um pouco mais cedo do serviço, entrei mais cedo, saí mais cedo. Porque hoje a gente vai lá em Santana de Parnaíba, é uma cidade que tem aqui próximo da cidade que eu moro, pra gente ver a decoração de Natal, porque tá muito lindo, gente. Tá muito lindo. Quando eu vou pra Cabreúva, que é lá no interior de São Paulo, onde eu sempre mostro pra vocês que tem a casa do meu sogro. A gente passa por Santana e a gente vê aquela decoração lindíssima. E eu falei pro meu marido: não, a gente precisa vir aqui pra tirar foto. E tem uma feirinha também com gastronomia. Muito legal. E aí eu vou lá pra tirar foto, pra mostrar tudo. E vocês vêm comigo, tá bom? Então eu vou finalizar aqui o meu cabelo. Eu vou correr, gente, porque eu vou gravar um vídeo também de maquiagem. Então, eu vou parar aqui esse vlog para gravar o vídeo e já eu volto aqui com vocês pra gente continuar aí, pra gente ir fazer esse Bom, passeio. gente, terminei de gravar aqui a make, tá? Com certeza esse vídeo já saiu pra vocês, porque é uma make inspiração pro Natal. Então, eu vou deixar aqui pra vocês, tá? Se você ainda não assistiu, pra você ir lá assistir, porque já tá aí, já postei. E agora eu vou terminar de me arrumar aqui, meu cabelo ainda tá molhado. Vou terminar pra gente partir. Estou pronta, gente. Coloquei aqui, ó, esse macaquinho. Ele tem essa cor assim, ó, terracota. Olha só que linda a abertura que ele tem aqui. Ele é bem fresquinho, que tá muito calor aqui hoje, viu, gente? Aí eu só vou colocar aqui uma rasteirinha no pé, a bolsa e vamos. O cabelo ainda tá molhado, porque ainda não deu tempo de secar. Mas vai com ele molhado mesmo. Eu não vou passar difusor, porque, nossa, tá muito quente. E é isso. Bora lá? Chegamos, gente. Olha só que decoração mais linda. Olha que lindo, gente. É de fora a fora a decoração. Tudo muito, muito, muito lindo. Olha só que linda, todo esse calçadão aqui, ó. É a decoração de Natal, tudo muito, muito lindo. Amei.
Chaves? Olha aqui as casinhas. Agora a gente tá voltando pro centro. A gente veio aqui pra parte histórica, onde tem tudo aquilo que eu mostrei pra vocês, toda a decoração, uma parte de gastronomia. Tem ali aqueles... eu não sei o nome que tem o Menino Jesus, a Maria, José, né? Agora a gente tá voltando ali pro centro. Vai embora pra cá. Gente, já estamos voltando pra casa. Eu estou super apertada pra ir no banheiro, porque lá só tinha banheiro químico. E banheiro químico não tem condições da gente usar, né? Então eu tô aqui apertada. E foi isso pro vídeo de hoje, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, deixa seu like pra mim. Se você tá passando por aqui e ainda não é inscrito, se inscreve aqui no canal pra você ficar por dentro de tudo. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Um super beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!